Bom dia. Olha, eu gosto dessa vista que eu tenho aqui do meu quarto, ó. Bonito, né? Mestre dos Magos. Olha que bonita. Cinco corona. Na expectativa de mais botões, a cartela é a máxima. Mas por hora tá bom. Essa também eu queria que viesse. Mas há esperanças. Existe esperança. Então, são com umas raízes bonitas, ó. Quero mostrar uma coisa para vocês. Ó. Vamos ver se eu consigo daqui mostrar. Não vou conseguir. Bom, vou tentar. Eu não tô vendo lá a câmera. Que é pra tá lá em cima a Wanda Teles florescida. Então eu vi que deu certo a Wanda Teles, né? Quero ver se eu vou no. No Ceasa agora cedo, vamos ver se eu vou dar um zoom, peraí. Ó, sei lá, eu não tô conseguindo ver o que eu tô filmando, tá? Mas é pra ter aparecer uma Wanda Teles florescida lá em cima. Depois eu ver se deu certo. Mas vocês confiam em mim, né? E ela se desenvolveu bem, então senão que lá em cima vai bacana. Então vou comprar mais que pra deixar a Wanda Teles lá em cima. Que lindo, né? Eu acho a cor disso fantástico. O que eu tô pensando em fazer? Aqui tem essas bifenárias. As do outro lado floresceram muito melhor, sabe? E aqui não floresceram. Então, tô pensando em jogar tudo pra lá. E aqui as anciclas foram todas bem. Então, tô pensando em trazer as anciclas dela pra cá. Mas isso vamos vendo no decorrer do período. Hoje eu vou. Se não chover à tarde, eu vou fazer. Eu vou tirar essa planta aqui, vou transformar em. Plantar aqui ou tigrina ou amexilça glossa ou gutata. Estou pensando em filmar isso aqui do começo ao fim. O que vocês acham? Comenta embaixo. Querem que eu filme ou não? Que daria um vídeo bacana. Que é de uma nova ideia, né, que eu estou fazendo aqui assim. Então, comentem. Então tem bastante. Acho que ficou aqui é mexido grosso. Acho que vai ser mexido grosso. Aqui também, sabe? Então é bom que eu libero esse espaço aqui. Vou trazer outras para cá. Aqui, essas duas que estão ali embaixo são mexido grosso também. Tô pensando em tirar e colocar nesse vasão. Tudo acho que vai ficar legal. Acho que vai ficar legal.
Essa aqui eu sempre fico pensando, ai, tomara que venha logo uma raiz. Muito guaranando. Mas ela tá, eu acredito que ela esteja bem. Tô vendo um broto ali que eu não tinha visto. Então tá começando a mexer. Aqui tá beleza. Esse sardinho foi o, aquele dos 9 pin que você me deu. Que eu tava com medo que não pegasse alguma coisa assim, mas tá indo bem. Bem, bem mesmo. Caminhei, gente, fiz uma caminhada boa agora. Quase 40 minutos. Daí fui fazer braço na academia aqui embaixo. Bem legal. Bem legal. A gente acorda animado. Ontem tomei uma taça de vinho. Que fazia tempo que eu não tomava e já me deixou bem tonto. Uma tacinha. Tinha medo que se eu tomar uma taça, eu vou tomar o resto, tudo não. Tomei. Pra dar uma relaxada e só. No outro dia a gente fica um pouquinho mais letárgico, mas nada que me proíba de impeça de fazer academia. Ontem eu passei com uma dose bem baixa aqui, é o Nutrioc, né? E daí eu fiz questão de passar nas raízes que dizem que não queima. Então agora vamos acompanhar. Ó. Só tinha Nutrioc bem diluído, abaixo até do que eles indicam. Essa aqui eu vou mexer também. Acho que até vou tirar daqui. Bom, tirar depois que parar de filmar pra não furar meu dedo igual aquela vez. Aqui tá precisando dar uma mexida. Essa planta não tá desenvolvendo, não gosto de mexer, mas eu tô achando que precisa tirar mais raiz velha ali. Que eu acho que ela tá muito acidificada, aquelas raízes velhas ali. Então deixando que as raízes se desenvolvam. Bom, tirar ela, vou avaliar. Ou tiro com a pinça o máximo que der sem mexer no coisa, que às vezes até é mais interessante. E com uma tesourinha. Vamos ver, acho que ela vai ser mais, fazer uma coisa mais cirúrgica. De repente dá mais certo. Olha esse musgo que tem aqui, ó. Que tem naquele ali também, é tudo natural daqui. Senão que temos umidade. O que eu digo aqui à noite, ele de madrugada tem a serração da serra, né? Não sei se eu consigo mostrar a serra pra vocês. Não, não vou conseguir. E hoje de manhã tá uma. Tá, sair caminhar, tudo tá uma serração, assim. Uma garoinha. Olha ali o musgo. Legal, né? Tem que cuidar, mas também é a natureza daqui, né? É, tô observando que esse musguinho esparramou aqui. Do Elias, me lembro Elias. No Elias sempre tem esse musgo, acho bonito. Ó, tem minha cincorana ali, ó. Que não. Vamos ver se flor. Tem duas cincoranas ali. Tem uma com cara de flor e a outra também. Vamos ver se. Vem alguma coça. Ah, aqui, ó. Isso aqui eu fiquei tão feliz. Tomara que continue certo aqui. Isso aqui é uma Isabella Stone, que é um híbrido de Sofronitis. E daí não tava dando certo no vaso. Ela tava num vasinho. Um vasinho de barro. Não, tava numa caixinha de madeira. Não tava acertando. Tirei, coloquei aqui. Já tá. Já veio com o botão. Muito bom. Olha o enraizamento aqui, ó. Tá vendo? Essa sofronitis. Meu vale da sofronitis aqui, tô bem feliz. Olha ali. Que maravilha, né? E essa madeira lá da chácara. Aqui também essa madeira aqui da chácara que eu queimei, botei na churrasqueira lá.
Essa parte de baixo que não tá rezando muito, que eu trouxe pra cá pra pegar mais luz e botei esse vasão na frente. Mas enfim, ela tá indo ali. Olha que bonito ficou com essa cacheta do seu João. Aqui é celógene, tá? Etiqueta de celógene. Nesse negocinho aqui, tá vendo? A plantinha aquela ali. Eu tava pensando, isso aqui não é celógene, não. Isso aqui é um bourbon firo e tal. Hoje acordei de manhã e tava assistindo um vídeo daqui, do pessoal do Peru, aquela região lá. Daí tinha aparecido uma celógene que parecia essa daqui. Eu tenho que esperar abrir pra conferir se é aquilo lá. É uma celógene mesmo. E até tem que conferir, se duvidar, eu comprei naquelas feiras do Joinville, que quando vinha gente de fora, ou importador dessas coisas ali daquela região lá da Colômbia, Equador, uma dessa de lá mesmo, e é uma coisinha diferente. Ou muito comum, e eu não conheço também, né? Então, vamos lá, a gente não sabe, não conhece tudo. Olha que legal essa raiz aqui. Vale das Chilirianas. Ah, que bacana. Essa que, se não me engano, é aquela chilena cerúlea. Bem, essa é tão linda essa aqui. É a mais bonita de todas, eu acho. Não, me desculpe as outras, não fiquem chateados comigo. Não, cada uma é bonita de um jeito, tá? Ó, daí fiz o replante delas. Estão tudo vindo com essa raizona. Tava com o substrato que veio da loja, né? Então, eles não é bom. Porque pra eles é muito comercial, eles não estão. Não podem gastar muito com substrato. Aqui meus bubonfilos, que estão indo super bem. Devagar e sempre. Gente, como dá samambaia aqui? Senão que tá mais longo, né? Vou pegar samambaia e planto tudo lá dentro de casa. Na floreira. Ah, aqui, ó. Olha isso aqui. Vou deixar aqui pra pegar mais umidade pra florescer, né? E fiz certo. Vai ter. Até quem viu o vídeo ano passado da Sangloa, tá com 4 flores. Eu renovei o substrato, mas sem mexer muito. Vamos ver se foi bom. Se foi bom pra ele. E aqui esse bubum firo caro, aqui aquele medusa aqui. Dá até medo que não vá pra frente, mas ele não tá morrendo. Mas ele tá. Mas eu assisti um vídeo do ciclo evolutivo dele. Ele tem uma. Ele desenvolve mais em janeiro. Então, ok, né? Ok. Gente, olha essa florzinha que bonitinha. Que bonitinha. Raizona, ó. Aqui é capanema, que eu não posso deixar de ficar registrando toda vez que eu passo por aqui. Belíssima. Aqui tem mais uma coisa, um biscoizinho aqui que tá florescendo. Mas ela tá começando a abrir agora. Depois a gente vai ver o que que é. Bem bonitinho. Bem bonitinho. Aqui, ó. Peraí. Tem que tomar cuidado pra não fazer caca. Essa planta daqui. Ela tá num lugar que ela não tá pegando umidade. Mesmo que chova, mesmo que tudo, ela não tá pegando. Eu tô sentindo que ela tá mais judiada. Vocês estão vendo?
Vou colocar isto aqui. Vocês vão ver que ela já vai dar uma diferença. Coloquei lá que deve vir um pouco mais de. Quando chove, pega ali, daí tá tudo certo. Ó, o povo gosta de arranjo de madeira. Que bonitinho. Aqui, ó, tô com um preocupado. Abortou duas flores. Mas que os outros continuem bonitinho. Só foi aqui, ó. Ariane Castro Aromática. Litorales. Aloha Case. Sabe que sempre que eu lembro dessa planta aqui, eu lembro da Heloísa Militão, que ela adora. Quando eu for pra Minas, eu vou levar uma de presente pra Heloísa. E eu tô querendo ir logo pra Minas. Não vou incomodar, tá, Heloísa? Mando, fica mais fácil, mando entregar lá, na tua casa. Olha que lindo isso aqui também. Spazio Lunata. Bom, e corcovado essas flores que estão indo embora, mas ali atrás tem mais duas flores. Como eu cortei a planta, né, fiz várias delas, daí saiu várias frentes, só que com épocas diferentes de florada. Aqui também, essa planta é uma Mendeley. Ela estava bem croada no vaso. Botei na madeira aqui, ó, quantidade de raiz. Saindo duas frentes. Tem que ficar observando mesmo. Encruou a planta. Não assim toda hora, né? Mas dá um ano ali, você vê que aquilo não tá indo. Tem outro que você plantou na mesma época, não tá, tô indo pra frente e veja. Essa aqui até foi mágica. Foi uns 2 anos que ficou no cultivo errado. Coloquei aqui, ó. Duas frentes e raízes. Olha que visão bonita aqui, esse anjo, a falsa vinha aqui em cima. Bonito, né? E olha as raízes. Aí ontem passei aqui também, caprichei no New York. O pessoal fala que não queima mesmo, vamos observar. Acho que não queima mesmo. Aqui que é tão bonita essa planta. É mais cica com tenebrosa. Eu tenho outros cruzamentos dela que não ficaram tão bonitos quanto essa aqui. Essa aqui ela é chique. Grandona. Raiz, né? Então, encerro do início. Um abraço pra vocês. E não esqueça de deixar aquele like, senão vamos pro inferno.